tenho muito orgulho de falar da Amber Fig, né? É uma parceria que eu queria há muito tempo, porque é uma marca fabulosa, que entrega muita qualidade de matéria-prima, entrega performance, entrega muita criatividade e muito amor. Então, gente, para começar, já peço que dedo no like, quero ver muita gente mandando like nesse perfume. É difícil trazer, foi muito difícil trazer o David, eu tô há meses tentando. O cara tá muito ocupado e abriu agora um tempinho para poder falar, né? Porque uma coisa sou eu aqui interpretando, sentindo as fragrâncias, outra coisa é o perfumista, o criador, falando das fragrâncias. Então vamos partir, vamos falar do Mon Amour. Vai com tudo, David. Primeiro, né? Você me falou, e tá lá no seu site, que essa fragrância foi inspirada num cafajeste, é isso mesmo? Foi inspirado numa música do Stromae, um cantor francês, que de mesmo nome, né, Mon Amour, que ele conta meio a história de um cara que teve vários relacionamentos enquanto era, acredito que enquanto era casado ainda, ele vai falando o nome de várias mulheres com quem ele ficou, e aí em algum momento ele se separa, e aí ele... começa a procurar o que é que ele tem que eu não tenho, o que é que... E aí veio pela história, eu quis criar, surgiu o briefing que era só uma frase, né? O cheiro do colarinho de um cafajeste. Eu imaginei, seria a mistura de tudo, né? Fiz um acorde inicial de cigarro, na verdade eu não queria tabaco, eu queria o cheiro do cigarro mesmo. Talvez o cheiro que o cigarro deixa na roupa. Né? Não necessariamente o cheiro da fumaça, nem nada, o cheiro do cigarro na roupa. Fiz um acorde de roupa limpa mesmo, como se fosse amaciante. Criei um perfume feminino, então foi criado um perfume antes dele. Foi um perfume floral, fresco, verde. E foi colocado uma base animálica com castóreo e civete, né? Então juntou isso tudo, né? Um cara que fuma, né, sei lá, ou estava num ambiente que pessoas fumam, e aquilo foi pra roupa, a roupa limpa, o cheiro, o perfume da outra pessoa com quem ele se relacionou, que também pegou na roupa dele, e o cheiro depois da relação, suores e afins, que se misturou a isso tudo, né, então seria esse mix aí, né, a gente usa um tomilho para dar esse, que chama Ajoan, é um tipo especial de tomilho, que a gente usa para dar esse cheirinho de cigarro. Eu usei um pouquinho de cassis, o cassis e a bergamota, na verdade, vem mais do perfume feminino que eu tinha criado, né, a saída desse perfume. E era um perfume baseado em peônias, então quando vai pro corpo já chega nas peônias, rosa damascena. Ele é bem floral, né, ele tem um floral mais aquoso, né, um floral sutil, mas que... Perdura por bastante tempo, né? Um floral verde, bem fresco até. Ele chega a ser, não exatamente versátil, mas numa noite quente ele não vai desandar, não, com facilidade. Esse cigarro é até bem discreto, não é uma coisa que vai, eu vou sair cheirando a cigarro, mas ele vai contar a história, você vai sentir que tem um fundo ali. E ele muda, dependendo do que você sente no ambiente, né? E do que você sente na pele também. O ambiente, ele fica um pouco mais floral, quando você vai sentir mais na pele, mais próximo o cigarro aparece mais um pouquinho, como se estivesse cheirando mesmo, mais próximo da pessoa, né? E a base tem um castório e civete, notas animálicas. Só para esclarecer para o pessoal, David, muito complicado. Eu sei que nem todo mundo tem já uma experiência da cabeça aberta da perfumaria. Então, quando você fala cheiro do cigarro, quem não gosta de cigarro, quem não fuma, por exemplo, eu sou fumante, então eu entendo muito bem disso de pegar uma roupa no dia seguinte, ela tá com aquela mistura, né? Entendo muito bem. Mas assim, gente, o perfume, ele não cheira a guimba de cigarro, não é isso, entendeu? Isso, é esse cassis, são essas flores, e tem esse meio defumado, essa coisa meio diferente nele aqui, entendeu? Mas é um perfume assim, é até fácil de usar, entre aspas, né? Porque, como você falou, quando vem as notas de animálicas,
E você colocou aqui para mim no ponto certo, porque não cheira, por exemplo, a couros de Saint Laurent, não tem aquela coisa tão evidente. Você vê que tem aqui, né, aquela coisa meio sujo limpo, né, aquela coisa meio carnal, que tem uma fragrância também da Ami, acho que é da Ami também, que também eles falam, é o cheiro de sexo que eles falam lá, né? Cheiro de sexo. Eles também usam essa brincadeira lá, claro, é uma outra fragrância, outra vibe. É uma fragrância que tem esse diferencial, né? Tem essa coisa meio, um pouco meio vintage também, com esse frescor. Pra mim, me trouxe um pouco, né? Porque hoje em dia, ninguém quer mais ousar usando nota animálica, né? As fragrâncias de hoje em dia, no padrão, você praticamente não vê mais isso. Então, eu achei algo bem, bem diferente. Pode continuar, eu acabei te interrompendo. Eu gosto muito de animálicos, tanto que couros, né, foi o meu primeiro contato com a perfumaria designer, assim, quando eu tinha 12 anos. Então, talvez serviu de inspiração também, apesar deles não terem praticamente nada a ver. Talvez um pouco do briefing seja parecido, mas nada além disso, não. É, porque uma nota... É isso, né? Cada vez menos a gente vê. Então, assim... Das três fragrâncias, se você fosse dizer a que é mais diferente do que você trabalha normalmente, essa seria a fragrância mais fora do contexto ou não? Eu acho que talvez seja, porque eu acho que eu nunca fiz um floral fresco, assim, verde. Isso eu tenho certeza. Isso eu nunca fiz. Eu tenho o Fracher d'Orange, ele tem um floral fresco, mas é alaranjado, puxa pro jasmim manga. Não pra essa vibe mais fresca, verde, não, do perfume, não. Agora, eu não acho ele o mais difícil dos três. Inclusive, eu acho ele o mais fácil dos três. Apesar de que algumas pessoas acham ele um pouco difícil. Mas eu não sinto essa... Eu acho que o animálico tá muito bem dosado, não é um animálico que puxa a sujeira. O cigarro não chega a passar a sensação de que você é fumante em si, ele vai dar o aspecto para contar a história, né? Mas eu acho um dos mais fáceis, assim, dos três. Ou talvez o Loud seja mais fácil, mas ele é mais tranquilo que o Santé. Entendi. Você acha que ele é mais feminino? Eu mesmo acho. Com toda a sua história? Mesmo com toda a história. Eu acho que um homem conseguiria usar tranquilamente. Até porque quando você coloca na pele masculina, ele vai normalmente mostrar notas que são um pouquinho mais pesadas, assim. Então talvez o animálico apareça mais, né? A pele é mais oleosa, né? Então é um perfume que ele vai evoluir talvez um pouquinho diferente, né, dependendo da pele, assim. Mas eu acho ele bem, bem compartilhável, assim. Eu acho que eu tenho muitos perfumes que quando os clientes perguntam, eu digo, não, ele é compartilhável, mas é mais masculino. Ele é compartilhável, mas é mais feminino. Mas eu acho que ele tá ali no limite dos dois. Delícia. Uma delícia, cara. E na pele, você borrifa na fita, mas na pele ganha outra... conotação, né? Mistura mais tudo, né? Então fica bem mais compartilhável do que na fita. Sim, eu sempre prefiro que testem na pele. Eu não, nem eu mesmo testo em fita olfativa, não. Eu faço poucos testes em fita. Eu uso muito, acabo utilizando muito quando eu tô fazendo de muita coisa, ou eu quero pegar uma evolução, eu tô na correria, eu acabo utilizando bastante. Conta, e eu acho assim... talvez dos três seja o que conta uma história mais longa, assim, tem uma história mais complexa por trás. Realmente você vai vendo a evolução, as camadas, e isso vai te contando a história a cada minuto, né? Os outros dois tem uma coisa de baseada na nota, ou outro que foi criado num outro contexto, né, Santé. Mas o Mon Amour, eu acho que é o que conta a história mesmo. Dos três, ele é muito mais elegante, né? Muito elegante. Tem uma sensualidade fina, né? Sim, ele tem uma coisa classuda. Os perfumes,
Os perfumes femininos antigamente, eles tinham essa vibe um pouquinho do tabaco, do cigarro. Eu me lembro que minha mãe usava um perfume que eu acho que era do Boticário, chamava One of Us, um frasco verde que eu nunca achei em lugar nenhum, que tinha um cheiro, uma vibe meio parecida com essa saída do... Né? Tinha uma nota que era meio animálica, que era meio tabaco, assim, nele. Apesar de ser um floral verde. E ele tem essa coisa bem elegante mesmo. É muito elegante.